Já? E aí, mulheres indomáveis, boa noite. Estamos ao vivo aqui para ter uma aula gratuita sobre o método 1212. Isso mesmo. Hoje vocês vão descobrir todos os segredos do meu método, que é o equilíbrio das 12 áreas da vida e as 12 competências das mulheres indomáveis. Você sabe quais são as 12 áreas da vida? Você sabe quais são as soft skills necessárias para você se tornar a sua melhor versão? Pois é, esse método foi criado para isso. Eu usei ele comigo e com as minhas mentoradas e eu tive resultados positivos e hoje eu quero compartilhar ele com vocês. E eu trouxe aqui algumas reflexões, né? E se você pudesse ser a sua melhor versão? Como é que você seria se você pudesse ser a sua melhor versão? Se você tivesse tirado aquelas metas do papel, os sonhos, os objetivos, como é que a sua vida estaria hoje? Se você parasse de procrastinar, se você adotasse novos hábitos saudáveis, adotasse novas habilidades no seu dia a dia, desenvolvesse novos comportamentos, será como é que seria a sua vida? O que que falta você fazer para que você tenha uma vida mais plena, com mais felicidade? Então, o método 1212 vai trazer essa reflexão para a gente, né? E o insight maior, a reflexão maior é como é que anda as suas 12 áreas da vida? Será que você está olhando para a sua vida, para todas as áreas que existem na sua vida? Pois é. Eu vou contar aqui rapidamente, em um minutinho, um pouquinho da minha jornada do herói, né? O meu storytelling. Tô com a minha irmã aqui do Pará, mas eu sou capixaba, com 1 ano de idade. Fui morar lá no interior do Pará com meus pais, meus avós. Minha irmã já nasceu no Pará, meus irmãos também. Essa aqui sou eu pequena no Espírito Santo. Aqui é a minha rua lá no Pará, eu andando de patins, meus pais, a minha avó. Oi! Tem que passar, Ivan. Tem que passar meu storytelling aí, ó. Eu com a minha avó. E eu aqui com 17 anos de idade. O que que aconteceu quando eu tinha 17 anos de idade? Eu queria, ser uma mulher livre e independente. Então, eu sendo essa mulher livre e independente, eu juntei R$ 800 em moedas quando eu tinha apenas 17 anos e fui para o Rio de Janeiro. Então, eu comprei uma passagem só de ida para o Rio de Janeiro, onde eu consegui me formar em direito. Isso falando rapidamente para vocês, tá? Aqui no meu canal do YouTube tem um vídeo contando minha jornada do herói, ali no meu Instagram também tem. E eu consegui me formar em direito e me tornei, né, advogada, depois coordenadora de advogados e depois gestora jurídica de um dos maiores escritórios da América Latina. Até que há 3 anos atrás eu tive burnout, esgotamento profissional por questões diversas que a gente vai falando aqui, e pedi demissão. E comecei o processo que eu chamo de redescoberta da Roberta, onde eu fui buscar o meu propósito, a minha missão. O que que eu vim fazer aqui? Qual o legado que eu quero deixar? Como é que eu quero servir as pessoas? Então, gente, esse aqui é um pouquinho da minha jornada. Meu filho, eu engravidei no meio da faculdade, mas ele foi um grande motivador para que eu ficasse lá, para que eu crescesse na minha carreira, né? Não só como advogada, mas como gestora, gestora de pessoas. Aqui eu com a minha família, lá no Pará, na casa da minha irmã, 2 anos atrás. As minhas filhinhas, sou mãe de Pet, a Joy e a Chloe. E com os meus pais. Esse lugar aqui, nós fomos em julho do ano passado. No mesmo lugar que eu tirei essa primeira foto antes do meu 1 ano de idade, lá em Dois Corações, Presidente Kennedy, Espírito Santo. Quis contar um pouquinho aqui, né, da minha jornada da roça para a cidade grande, mas vocês podem me conhecer um pouco mais lá no Instagram. Aqui é o meu mini currículo, né? Hoje eu sou mentora, palestrante e treinadora de mulheres. Eu tenho essas formações, tenho 7 formações em coach. Eu sou analista comportamental, sexóloga, terapeuta sexual. Estou no MBA dos milionários, onde a gente também tem várias formações. Já idealizei um evento aqui no Rio de Janeiro bem legal, só de mulheres, chamado Golf Champagne Network. Enfim, tem algumas
algumas aqui, curiosidades do meu mini currículo. No meu LinkedIn, que é super importante que vocês tenham também, tem mais detalhes sobre a minha trajetória curricular, enfim, minhas formações. E por que que eu quero ajudar as pessoas a se tornarem mulheres indomáveis? Homens também me procuram, gente. Podem ser indomáveis também, mas esse método é focado na transformação de mulheres. Depois que eu tive esse burnout, eu refleti muito, né? O que que eu vim fazer aqui? Será que é só status? Será que é só ego? E aí eu resolvi. Ivan, pode passar, por favor. Pode passar. Gente, é assim, né? É ao vivo. Eu ia passar direto do meu notebook, não deu certo. Tentei pelo da minha irmã. O Ivan tá tendo que, né, filmar e passar também pra mim. Até desculpa, mas assim, a gente tá entregando aqui com muito amor, muito carinho. E a mulher indomável, né? Ela faz o que tem que fazer, porque adulto faz o que tem que fazer, não arruma desculpa, né? Então, quando a gente quer, a gente faz. Então, não vai prejudicar aqui a entrega. Então, eu resolvi me dedicar, né, a cursos. Eu gastei mais de meio milhão de reais nos últimos 3 anos, em cursos de desenvolvimento pessoal. Eu já tinha alguns cursos, né, como liderança, líder de advogados, programação neurolinguística, cursos de liderança, enfim, entre outros. Mas eu quis me aperfeiçoar mais para eu poder entregar mais para as minhas mentoradas. E por isso que eu decidi, né, ajudar outras mulheres mudarem suas mentalidades. A mentalidade de vitimização, de culpar o outro. Ah, é culpa do governo, é culpa da economia, é culpa da minha mãe. Não, a responsabilidade de tudo que acontece na nossa vida é nossa, são nossas escolhas. Julgamento, se julgar, né, julgar o outro. Então a gente às vezes adota algumas posturas que não são boas para o nosso desenvolvimento. Para que a gente torne a nossa melhor versão, a gente tem que deixar essas questões de lado. Então, eu comecei a trabalhar a mentalidade, não só a minha, mas também a das minhas mentoradas, né? Porque nós todos os dias estamos em evolução. E aí surgiu o método 12-12, que é o equilíbrio das 12 áreas da vida e as 12 competências das mulheres indomáveis. Nós vamos falar aqui sobre as 12 áreas, vou trazer alguns insights para vocês, para que vocês olhem essas áreas. E por que que eu trabalho isso nas minhas mentorias? Antigamente, há muitas vezes as minhas mentoradas vêm com uma meta. Mas aí no decorrer do processo, que varia entre 8 e 12 sessões, eu vejo que não dá para a gente trabalhar só aquela área da vida, só aquela meta. Por exemplo, uma meta na área profissional. Acaba que não fica só naquilo. A mentorada traz a área social, traz a área da família, traz a área de relacionamento. Então, o plano de ação semanal acaba abrangindo outras áreas. Então, essa roda da vida é uma roda da vida que você pode fazer. Eu até postei hoje lá no Instagram como você pode usar essa roda da vida. Olhar para essas 12 áreas e ver qual área você poderia focar, por exemplo, esse ano. Colocou a roda da vida, Ivan? Pode colocar, por favor. São essas 12 áreas. Então você dá uma nota de 1 a 10. Por exemplo, espiritualidade. Eu tenho desenvolvido muito essa área. Qual a nota que eu dou para a espiritualidade? Eu nunca dou 10, né? Eu acho que a gente sempre tem que se desenvolver. Eu coloco assim, 8, por exemplo, saúde, meus exames estão em dia, tá tudo ok, enfim. Você faz essa análise macro da sua vida. E hoje eu vou falar aqui, né, sobre cada uma dessas áreas. E para começar, essas 12 áreas, elas são divididas em quatro quadrantes: a área pessoal, a área profissional, a área de relacionamentos e a área de qualidade de vida. Eu confesso para você que eu adoro a área de qualidade de vida, assim, porque eu prezo para minha qualidade de vida, sabe? Viver ou ficar pagando boleto, né? Viver no status e não ter tempo para curtir a vida. Eu palestrei esses dias lá no evento do Sebrae. E eu falei sobre o propósito, né, no trabalho, na carreira. E eu trouxe muito essa reflexão, né? O que que a gente veio fazer aqui? Eu entendo que a gente veio servir, evoluir e curtir, né? Então, tá separado aí nessas quatro áreas. Então, a área pessoal é o desenvolvimento intelectual, o equilíbrio emocional e a saúde.
A qualidade de vida tá na plenitude, felicidade, espiritualidade, lazer, hobby, profissional, propósito, finanças e contribuição com o mundo. Relacionamento, amor, relacionamento, família e social. O primeiro quadrante. Como é que tá aí o teu desenvolvimento intelectual? Qual curso você precisa fazer para você, por exemplo, fazer uma transição de carreira? Qual curso você precisa fazer para ter aquela promoção? Qual curso você precisa fazer para você conseguir servir a sociedade, servir o próximo? Como é que anda o seu desenvolvimento intelectual? Eu sou do MBA dos Milionários, né? Conforme eu falei para vocês. E uma das áreas é a área do financeira. E nos sete potinhos, né, da separação do dinheiro, um deles é a parte da educação. A gente tem que separar cerca de 10% do que a gente ganha para investir na educação. Então, isso eu fico brincando que eu já investi uns 5, 10 anos para frente, né? Mas se você quer uma transição de carreira, uma recolocação de mercado, uma promoção dentro do seu trabalho, você precisa sim ter esse foco em desenvolver o teu intelectual. A segunda área é o equilíbrio emocional. O equilíbrio emocional está muito ligado à parte da inteligência emocional. Como é que você lida com os conflitos, com os problemas diários? Problemas, gente, todo mundo tem. Hoje eu tive problemas com meu filho, hoje eu tive problema aqui. E a gente tem que resolver. Agora, como é que você lida? Você se descabela? Você é reativa? Você grita? Você chora? Você rebate a pessoa imediatamente? Hoje eu estava tão estressada que no meio do dia eu tive que parar para meditar. Fui meditar meia hora para voltar para o meu centro, para voltar para minha. Para minha estabilidade emocional. E tá tudo bem, a gente tem que se acolher. Mas é muito importante a gente cuidar dessa área. O equilíbrio emocional. Ah, seja com psicólogo, seja com a terapia holística. Isso é importante pro seu dia a dia. Como você reage às coisas que te acontecem no dia a dia? Problema a gente sempre vai ter. A terceira área é a saúde. A saúde, ela pode ser também a emocional, mas a física, principalmente, né? Como é que andam as questões, por exemplo, dos exames, da tua rotina mesmo? Os exames que você tem que fazer de tempos em tempos. Está em dia? Por exemplo, as mulheres, né? Uma, duas vezes ao ano, vão ao ginecologista fazer os exames preventivos. Os homens, de próstata. Exames cardíacos. Meu filho agora foi fazer um exame, né? Ele é atleta de alta performance, tem que fazer de 6 em 6 meses. Exames cardiológicos. Você está cuidando da sua saúde, dos seus dentes, do seu físico, mantendo esse corpo aqui que vai te sustentar até os seus 120 anos? Eu fico brincando, né? Eu malhei muitos anos o meu cérebro. Hoje eu malho o meu corpo, porque é o que vai me sustentar. O core, o abdômen, a gente precisa. Não é o que eu gosto, mas é o necessário. E o adulto faz o que tem que ser feito, o que é necessário, né? Para se ter uma boa saúde. Quem tiver lá no grupo Mulheres Indomáveis, no WhatsApp, eu vou disponibilizar esse material. Quem também me chamar, tem lá no link da bio, do meu Instagram, meu telefone. Pode me dar um oi, eu também disponibilizo esse slide aqui sem problema. Tem algumas reflexões aqui no slide. Eu trouxe mais para me guiar, né? A quarta área que já vem para o quadrante qualidade de vida é a plenitude, é a felicidade. O que que você faz para você se sentir bem? O que que você faz para que você libere endorfina, serotonina, esses hormônios do bem-estar? O que que você tem feito para você se sentir plena e realizada? Você trabalha com o seu sonho ou você sonha o sonho do outro? Como é que é você quando acorda? Você acorda só para pagar boleto ou você acorda feliz, grata, agradecendo o que você já tem? Como é que é o seu sentimento no dia a dia? Como você se sente hoje? Eu, assim, diante de todos os problemas, eu
daqui a pouco eu já tô bem, já tô rindo, já tô feliz. É um sentimento de bem-estar. Você chega, você é luz, você, as pessoas querem ficar do seu lado, as pessoas querem sua energia. Como é que é você nesse aspecto da vida? O que você tem feito está te trazendo felicidade? Os relacionamentos que você tem, a sua família, o seu relacionamento amoroso, relacionamento com amigos, as viagens que você tem feito, os passeios. Eu tava esse final de semana em casa e falei: não, vou fazer uma coisa que me deixa feliz. Fui pra Lagoa, aluguei uma bike, fui andar de bike, me deixa feliz, relembra minha infância, sabe? Me faz liberar hormônios de bem-estar. A quinta área é a espiritualidade. Eu confesso para você que depois que eu pedi demissão não foi um momento fácil, porém a espiritualidade me ajudou muito. Como é que você se conecta com a sua fé? Eu não estou falando aqui de religião. Isso pouco importa. Nós estamos no Brasil, que é um estado laico, né? Todo mundo pode ter a sua religião, que bem entender, pode exercer a sua fé, né, de maneira livre e independente. Não tem o certo, não tem o errado. Você se conecta como você se sente bem. Como é que você exerce sua fé? Como você se manifesta isso? Você tem que ir para a igreja, você se conecta com você mesmo, você medita, você ora, você fala com Deus, com o universo, com a energia vital. Então, isso é muito importante, né? É, a gente ter essa conexão. A sexta área é da qualidade de vida, é o lazer, é como eu digo, né? A gente tem que ter um hobby, a gente tem que fazer coisas que a gente gosta, pra gente desopilar, pra que a gente recarregue a energia, sabe? Do dia a dia, do trabalho, de todas as obrigações da fase adulta, né? O que que você gostava de fazer quando você era criança? O que que você gostava de fazer? Você gostava de pintar? Eu pinto mandalas, por exemplo. É, eu gosto de fazer trilha, né? Eu gostava de passear, né? De desbravar a mata. Então, é uma coisa que eu gosto de fazer desde criança. Para mim, isso é lazer. E o que que você tem feito para se divertir? Sair com as amigas, dançar, curtir, viajar. Você tem olhado para essa área da sua vida? Essa reflexão que eu quero trazer para você, né? O que que faz você relaxar? A sétima área é o quadrante de relacionamentos. Aqui a gente está falando de amor. Amor, gente, não é só aquele amor que você tem pelo seu parceiro, sua parceira. É o amor que você tem por você, pela pessoa mais importante desse mundo. Vocês já ouviram falar, né? Coloque a máscara de oxigênio primeiro em você para você salvar o outro. Então você é o mesmo raciocínio é você tem que se colocar em primeiro lugar. Você tem que se amar. Você tem que se valorizar para que o outro também te ame, para que o outro também cuide de você, te valorize. Amor. O amor é você se colocar em primeiro lugar. Aí tem gente que tem outras, né? Enfim, interpretações para isso. Mas o amor, ele não é só de um relacionamento afetivo. É um relacionamento, inclusive, de amigos, de família. Quem você permite estar na sua vida? Quem você permite agregar? Quem você permite, estar do seu lado? Como é que é essa relação? É respeitosa? Relacionamento, inclusive, dentro do trabalho, né? Como é que é esse relacionamento? Como é que você manifesta o amor pela sua carreira, pelo seu trabalho? É uma reflexão que você tem que fazer. A oitava área é a família. Eu até tirei essa foto essa semana com meu filho, com as minhas duas cachorrinhas, ó, meu jogador aí, Gabriel, que quase arrancou os cabelos da mãe nos últimos 2 dias, mas acontece, né? Quem tem filho sabe, ainda mais adolescente, 15 anos. Minha irmã deve estar falando aqui, não fala isso! Mas, gente, sou mãe, né? A gente tem aqui, é a vida como ela é.
Família, gente, é família, grande família. Nem todo mundo é como a gente gostaria. A gente não nasce na família que a gente gostaria, né? A gente às vezes fica ali, ah, eu gostaria de ter nascido na família tal e etc. Mas a gente tem que acolher, a gente tem que se sentir pertencente, a gente tem que perdoar, a gente tem que saber conviver com essas pessoas. Ou também se afastar. Se não tá te fazendo bem, por que que você tem que ficar com essas pessoas? Então, é uma reflexão que você tem que fazer, né? Você tá tendo momentos com a sua família, até a família interna, tempo de qualidade, né? A gente fala que tempo de qualidade, aquelas cinco linguagens do amor. Você tá realmente com seu filho, larga o celular, conversa com ele, troca uma ideia, abraça, beija, com seus bichinhos. Você tem um tempo com seus bichinhos, com a sua família mesmo, conversa, liga pro seu pai, pra sua mãe. Esses dias a minha mãe mora no Pará, né? Me ligou, ah, vamos conversar. E a gente ficou rindo, conversando, ah, vamos jantar junto, vamos. Eu fiz minha salada, ela fez a dela, jantamos. Ficamos 2 horas ali batendo papo. Eu não posso estar presente, né, de forma física, mas a gente virtualmente ali fez o encontro. E aí, reflita sobre isso. Será que isso vai te trazer algum benefício? Será que isso vai ser bom para você, esses momentos? Vai recarregar as suas baterias? A nona área é o social, né? Como é que andam os seus relacionamentos sociais? Por exemplo, network. Você precisa fazer network para você fechar negócios, para você vender seus produtos, seus serviços? E, gente, olha, eu tenho um e-book sobre network. E esse e-book eu coloco na prática, quase 80 páginas na prática, o que que eu vivenciei através do network, através de eventos sociais. Quem não é vista, não é lembrada, não é comprada, né? Então você tem que sair, você tem que se mostrar. Hoje em dia, por exemplo, o Instagram é sua vitrine, é sua loja. Você tem que ser vista, você tem que falar o que você veio fazer, como é que você vende o seu produto, né? Quem são as pessoas? O que as pessoas falam sobre você? Eu, por exemplo, estou fechando um negócio agora que eu há 1 ano atrás conheci as pessoas num evento de franchise e tal. E aí eu fui construindo esse relacionamento. Primeiro você é vista, depois você gera a credibilidade, depois você gera a rentabilidade. Então, quais os eventos que você tem que ir? Ah, eu não arrumo namorado, mas você tem saído? Onde é que estaria essa pessoa? O que você gosta de fazer? Essa pessoa vai estar lá. Então, o social é isso, né? Se arrumar, sair de casa, se cuidar, né? É a primeira imagem que fica, né? Como é que você tem se apresentado nesses eventos sociais? A décima área é o propósito, né? Como eu disse para vocês, eu fiz essa palestra lá no evento do Sebrae, na Feira do Empreendedor, e foi muito interessante trazer esses insights, né? Para mim, propósito, ele tá muito ligado a servir, evoluir e curtir. Mas o propósito, ele pode ser visto de forma diferente quando você fala de propósito, por exemplo, no trabalho, na carreira, né? Você levanta segunda-feira e acha que você já fica ali esperando 18 horas, esperando sexta-feira para acabar logo a semana, para que você consiga se divertir e viver sua vida. Então aquilo ali é só para pagar a conta. Ou você é aquela pessoa que está construindo uma carreira, que você quer cargos altos, que você quer um cargo de liderança, você quer crescer, você vive aquilo ali, você acredita naquele serviço, naquele produto. É um propósito. O trabalho geralmente é um propósito, né? E o que você faz também fora ali, né? Eu tenho várias fontes de rendas, digamos, né? Então, um dos meus propósitos é ajudar e transformar mulheres em sua melhor versão. Mas eu tenho outros propósitos. Quais são os seus propósitos? O que que você veio fazer aqui? Qual o legado que você veio deixar? Qual o legado que você veio. Pelo que você vai ser lembrado? A gente tem ali Madre Teresa de Calcutá, Mandela. Tem pessoas, artistas, né? Michelangelo, Princesa Diana, deixaram legados. Qual legado você vai deixar? Pelo que seus bisnetos, seus netos vão lembrar de você? É sobre isso. E no quadrante profissional ainda, nós temos as finanças, né? Eu confesso para vocês que finanças
foi assim algo que eu estudei muito ano passado, né? Inclusive eu tô lá no MBA dos Milionários. O primeiro módulo que a gente estudou foi finanças. E saber a energia do dinheiro. Existem várias crenças limitantes com relação ao dinheiro, né? Crenças, ah, o dinheiro é sujo, o dinheiro não dá em árvore, ah, quem tem dinheiro não presta. E são crenças. Você nunca vai ser algo que você não gosta. Ah, não gosto de rico. Como é que você vai ser rico? O dinheiro, ele pode não trazer felicidade. Mas ele ajuda você a comprar as coisas que você gosta, a fazer o que você gosta, a comprar presentes, a dar uma melhor vida, melhor qualidade de vida para as pessoas que você gosta, para os seus filhos, a ter uma boa casa, uma boa comida, uma boa roupa, ajudar as outras pessoas. Quanto mais dinheiro você ganha, mais gente você consegue ajudar. Eu faço projeto social. Se eu não ganhasse dinheiro, eu não conseguiria fazer um projeto social. Que coisa pior do que você dormir? Sabendo que você tem um montão de conta para pagar e você não tem dinheiro na conta? Já passei por isso. Descontrolada com dinheiro, então fui ter que estudar. Tô no processo, tô no processo. A gente sempre tá no processo, sempre tem alguma coisa que aperta nosso calo. Eu não sou perfeita, ninguém é. Então, finanças é muito importante olhar para essa área. E a última área para a gente entrar em competências do quadrante profissional é a contribuição com o mundo. Como é que você contribui? Como é que você doa? Eu não estou falando só doação de dinheiro, dízimo, oferta. Na energia, né, nos potinhos da riqueza, eles falam que você tem que doar cerca de 5 a 10% do que você ganha. Você tem que retornar para a sociedade. Eu, por exemplo, ajudo um projeto social que compra, né, objetos, itens para mulheres que sofrem violência doméstica. Elas saem com a roupa do corpo dos seus lares e a Secretaria da Mulher aceita esses itens. Eles não aceitam dinheiro, aceitam item. Então eu vou lá, compro os itens, calcinha, sutiã, né, produtos de higiene e vou doar. Você pode doar seu tempo, né? Eu já fiz palestra num Senac para adolescente. Eu já atendi muita gente de graça, mentoria express de graça. A doação de tempo, a minha hora vale dinheiro, a sua hora também. Então, como é que você pode contribuir para que o mundo seja melhor? Como é que você educa seus filhos? Quais os valores você passa para eles, né? Como é que você age diante da natureza? Então, é uma reflexão olhar também para essa área. E aí, gostaram das 12 áreas? Gostaram das 12 áreas da vida, de saber um pouquinho sobre elas? Porque eu vejo, às vezes, essa roda da vida jogada em agenda, em cursos, em eventos, mas ninguém para para explicar. E eu sei que tem essa necessidade, porque eu mentorando mulheres com doutorado, pós-graduação, mestrado, me explica essas 12 áreas. E realmente causa dúvidas, as pessoas querem entender o que é cada área. E nós vamos aqui para as 12 competências das mulheres indomáveis. Olha, essas competências aqui, como é que eu cheguei a essas competências? Só para explicar para vocês rapidamente. Quando a gente vai para uma grande empresa fazer modelo de competências, a gente separa entre 4 a 12 competências. Geralmente, quem tem 12 competências são os CEOs. O que que são competências, Roberta? Competências são conhecidas como soft skills, habilidades, comportamentos. Tem aquela velha frase, né? As pessoas são contratadas pelo currículo, né? Mas são demitidas pelo comportamento. É como você se comporta no dia a dia, como você se comporta no ambiente de trabalho. E para exercer determinados cargos, principalmente gerenciais, você precisa ter algumas competências. Então, eu estudei 38 competências, né, na parte executiva e também 27 na parte de inteligência emocional. E aí, o que que eu fiz? Eu peguei as competências necessárias para a mulher nos dias de hoje, para a mulher se tornar uma melhor versão. Então, eu compilei e coloquei 12 competências para que essa mulher possa sim ser a melhor versão de si mesma, possa se comportar de maneira correta, coerente perante a sociedade, perante o mercado de trabalho, perante a família. Então, eu separei 12 competências e eu vou explicar aqui rapidinho para vocês. Deixa eu ver aqui o horário. Eu não posso passar muito, né, gente? Mas, enfim,
A primeira competência que eu acho super importante, isso aqui também apertava muito o meu calo, porque não é do meu perfil comportamental, não sei se vocês já fizeram o perfil comportamental de vocês, é planejamento e organização. Gente, se você não tem o planejamento e organização da sua vida, uma agenda, uma gestão de agenda, você não consegue realizar as coisas que você quer. Eu, por exemplo, não vivo sem a agenda do meu celular, mas eu gosto também da agenda de papel. A gente precisa de planejamento e organização na nossa vida para que a gente atinja as metas que a gente quer. Por exemplo, a gestão de agenda é necessária, saber o que é prioridade, o que você tem que fazer no dia, o que são compromissos, o que você vai demorar ali do seu dia para deslocamento, por exemplo, o que são as tarefas, as atividades que às vezes não tem muita importância, você pode delegar. A própria bandeira do Brasil fala, né, ordem e progresso. Primeiro você tem que ter ordem para você depois ter progresso. Então, para mim, é muito importante essa competência para que você tenha um plano de ação, para que você saiba o que você quer em uma semana, em um dia, em um mês, em 3 meses, em 12 meses. Né? Quem chega primeiro bebe água limpa. Eu quero ir final do ano para lá pro Pará. Se eu comprar agora a passagem, me planejar, me organizar, eu compro mais barato. E tá tudo bem. É isso essa competência. Dando um briefing, viu? Porque isso aqui tem muita coisa para falar. São muitos indicadores, mas aqui eu tô dando, né, uma aula geral aqui para vocês. A segunda competência é a comunicação interpessoal. Entenda essa competência como algo que não é só visual, mas também é a não verbal. O que que você comunica? Como é que você se veste? Como você se comporta? Como é que é você diante dos outros? Você é mais interessada ou você é mais interessante? Você ouve com empatia? Você se coloca no lugar do outro? Você faz uma comunicação não violenta? Como é que é você, o seu tom de voz? Como é que você conversa com as pessoas? As pessoas te acham uma pessoa agradável? Então é muito importante essa comunicação. Às vezes eu já tive uma comunicação um pouco mais tumultuada, digamos, e eu venho trabalhando isso, sabe? E a gente sempre pode melhorar e tá tudo bem. Então eu mergulhei nessa competência porque eu quis me desenvolver, inclusive como network. Ninguém quer que você, olha, sinceramente, ninguém quer que você chegue e fale 10 minutos sem parar sobre si mesmo e não ouça o que a outra pessoa tem para te dizer. É seja mais interessado do que interessante. Ouça primeiro, doe primeiro, sem esperar nada em troca. Isso é a comunicação. Como é que você se veste? Como as pessoas te veem? Qual a primeira impressão que você causa? Sabia que em 7 segundos, a pessoa só demora 7 segundos para ter uma boa má impressão de você? E às vezes a má, ela não consegue mudar. Você não consegue mudar. Então, observe isso. Como você anda se comunicando? Como você chega nos eventos? Influência e persuasão. Coloquei até uma foto aqui, eu palestrando lá na Jusserja. Como é que você influencia as pessoas? Como é que você persuade as pessoas a fazer o que você quer? Como é que você vende seus produtos, os seus serviços? Como é que é a sua oratória? Como é que você convence as pessoas das suas ideias? Eu tenho uma ideia, eu tive uma ideia, o método 12-12, as competências das mulheres indomáveis. Como é que eu vou persuadir as pessoas? Como é que eu vou influenciar os próprios influencers que hoje existem no Instagram? Como é que eles influenciam? Quais são as pessoas que influenciam você, a sua vida? Quem você segue lá no Instagram? Quem são as pessoas que você anda? Você é o resumo das 5 pessoas que você mais anda. Como é que essas pessoas te influenciam ser a sua melhor versão? As pessoas que você anda te deixam tranquila ou te deixam apavorada em saber, meu Deus, eu sou resumo delas? É, você é resumo delas. Então, as pessoas, né, quando trabalham a influência, elas também têm que ter um pouco de bom senso. Às vezes, você insistir, né, às vezes quer vender aquele negócio, fica insistindo, a pessoa cria um ranço de você. Então, você tem que ter um bom senso, você tem que ter um limite, né, para mudar a sua estratégia, para saber a forma de comunicação daquela pessoa.
Aquela pessoa mais visual, aquela pessoa mais sinestésica, gosta de um abraço, de um aperto de mão, uma reunião presencial, aquela pessoa mais auditiva, ela gosta de ouvir, ela quer um áudio. Então, isso entra muito na influência e persuasão. A quarta competência, inovação. Como é você no seu dia a dia? Você adota novos hábitos, novas habilidades, você inova, você tem medo do novo, de sistema. Eu lembro que eu era coordenadora, depois advogada no escritório, e eles implantaram um sistema novo. Eu fiquei uma semana na minha terapia, uma semana não, semanas na minha terapia, falando sobre esse sistema, que eu estava me negando a usar o sistema, a implementar o sistema. E depois eu vi, gente, que assim, ó, mudou a vida significativamente e para melhor. Hoje a gente está no mundo tecnológico, a gente não pode fechar os olhos para a inovação. ChatGPT, Instagram com as automações, próprio WhatsApp com as automações, a gente precisa se atualizar, senão a gente fica para trás. Então a gente precisa estar aberto para inovação, para tecnologia. Eu estou fazendo uma pós em neurociência, né? E aí eles fazem muito estudo, né, da interseção do cérebro máquina. Como é que vai ser o futuro? Quais são as profissões que vão ser substituídas? Então a gente precisa estar atento à inovação no nosso dia a dia, no nosso cotidiano. A quinta competência é adaptável a mudanças. Isso aqui, às vezes, as pessoas se confundem com flexibilidade. Mas adaptação à mudança está muito na abertura de você mudar algo, né, da noite pro dia, na mesma hora ali, sem ficar com aquela coisa, não, porque eu entendo que é isso e eu não vou mudar. É isso que eu penso e eu vou morrer assim, eu nasci assim. Síndrome da Gabriela. Ou aquele, ó vida, ó céus, né? Se não fizer do meu jeito, nada vai dar. Não, você tem que estar aberta a mudanças. Às vezes a opinião do outro, da pessoa que está do seu lado, é melhor que a sua. E tá tudo bem você mudar. Deixa o ego de lado. Aceita essas mudanças, faça diferente. Às vezes uma forma de fazer pode ser diferente. Você pode fazer de forma diferente isso. Enfim, gente. Tá tudo certo aí? Tá tudo certo que eu tô aqui, engatei a. Tô falando. Isso aí depois vai virar material, meus reels lá pro meu Instagram. A sexta competência é orientação para resultados, né? Nós mulheres, a gente precisa ter esse foco em resultados, a gente precisa ter um plano de ação, a gente precisa ter definido qual é o nosso sonho, qual é a nossa meta, qual é o nosso objetivo. Será que a gente está procrastinando? Como é que seria a minha vida, a sua vida, se a gente tivesse feito tudo o que a gente falou que ia fazer há 5 anos atrás, há 10 anos atrás, há 1 ano atrás, há uma semana atrás? A orientação para resultados é colocar em prática tudo isso que a gente disse que um dia iria fazer. É sair da inércia, é sair da zona de conforto, é sair desse estado de procrastinação. Eu fiz uma pesquisa lá no meu grupo de WhatsApp e uma das dores das mulheres indomáveis é ficar num estado de procrastinação, de falar que vai fazer uma coisa e não fazer. Às vezes a gente precisa se comprometer com o outro para que o outro cobre a gente. Então, fique ligada nessa competência, a gente precisa desenvolver essa competência. A sétima competência é a competência motivando os outros. Como é que você encoraja e inspira as pessoas? Você motiva as pessoas a conquistarem o que elas querem? Eu estou aqui motivando vocês. Como é que você age com as pessoas? Você abre a boca para criticar ou para elogiar? Se você não tiver nada de bom para falar para uma pessoa, não precisa falar, não abre a boca, entende? A pessoa não te pediu opinião, não dê opinião, fica quieta. Agora, se você tem algo de bom, se você acredita naquela pessoa, se você tem algo para motivar aquela pessoa a ser uma melhor versão, ser uma pessoa confiante no projeto dela, ok, apoie essa pessoa, entendeu? É isso, motive as outras, seja uma mulher que levanta outras mulheres. E você vai ver que
A lei do retorno não falha. A gente planta, a gente colhe. Então, motive as pessoas que estão do seu lado. Às vezes, elas precisam só de uma palavra de motivação para dar o primeiro e o segundo passo. A oitava competência, aí sim, é a flexibilidade. A flexibilidade, nós mulheres usamos muito ela na pandemia também. A gente teve que ser flexível, a gente teve que abraçar ali, né? Várias formas de trabalhar, de lidar com o dia a dia, casa, comida, roupa lavada, filho, marido, trabalho, tudo no mesmo ambiente. A gente teve que ser flexível. E a gente teve que trabalhar a nossa resiliência, que é a capacidade de voltar ao estado atual, né? Depois dessas grandes modificações, voltar a nossa inteligência emocional, ao nosso emocional, no estado anterior, né? Digamos. Aconteceu aquele imprevisto todo, a imprevisto, né? Aconteceu aquela calamidade toda e a gente consegue manter ali o equilíbrio emocional, ser flexível diante das circunstâncias, diante dos acontecimentos, diante da opinião das outras pessoas, conseguir mudar, né? De opinião sem ficar naquela, não, a minha opinião é que vale e ela é que vai ficar. E a gente se recupera, né, ra rapidamente quando a gente enfrenta os obstáculos. A nona competência é o aprendizado contínuo. Essa habilidade, né, é uma habilidade que eu falo que a gente nunca para de malhar o cérebro. A gente precisa desenvolver. Ah, eu não gosto de ler um livro. Hoje em dia tem um audiobook. Hoje em dia você pode. Ah, não gosto de ler um livro de 300. Lê 10 por dia. Lê 20. Ah, eu gosto de fazer o curso ao vivo. Vá fazer o curso ao vivo. Mas é importante que você desenvolva essa aprendizagem contínua. Existem muitas pessoas no mercado que não se adaptaram às tecnologias, às mudanças e ficaram para trás, ficaram obsoletas, ficaram arcaicas. E quem é você diante do mercado? Você sempre está aprendendo algo novo? Eu sempre estou aprendendo. Hoje eu aprendi coisas novas. Todos os dias eu tenho a capacidade de aprender coisas novas. E você também. E a décima competência é muito importante. E não tem como hoje você sobreviver nos dias atuais sem essa competência. Seja na sua vida pessoal, seja na família, seja no trabalho. É o respeito à diversidade. E a diversidade não só religiosa, mas a diversidade. É ética, étnica, né? É a diversidade racial, a diversidade, enfim, de todos os aspectos, né? Inclusive das questões, né? LGBTQIA+, PN, né? Então você tem que respeitar as pessoas, as escolhas que essas pessoas fazem, né? Então quem é você no dia a dia? Quem é, o que você fala? Você respeita as escolhas que as pessoas fazem, né? Então isso é muito importante. Quem é você dentro das empresas? Você dá oportunidade para todas as pessoas? Hoje em dia os projetos, né, de SG precisam dar voz para mulheres, por exemplo, né? Que é colocar mulheres em cargos de liderança, colocar pessoas pretas em cargos de liderança, colocar mulheres lésbicas dentro do mercado de trabalho, porque existe um preconceito. São pautas de SG, né? De governança, sustentabilidade. E grandes empresas só fazem contrato, por exemplo, com empresas que têm esse tipo de pautas, pautas sustentáveis, enfim. Então é muito importante você respeitar a diversidade. Como é que anda o respeito à diversidade? Reflita sobre isso. Hoje não tem mais espaço para você não respeitar isso. E a décima primeira competência é a integridade. O que que você faz quando ninguém está olhando? Quais são os valores, os princípios que você mostra ali para o seu filho no dia a dia? Como é que você educa ele? É sobre isso, gente. Como é que é o teu dia a dia? O que que você faz? Você cumpre o que você fala? Você cumpre com a sua palavra? Teu filho, ele não vai ficar vendo ali o que você está falando, ele não vai ouvir o que você está falando, ele vai ver o que você está fazendo. Às vezes você fala uma coisa com ele, você age na rua com outra pessoa de uma forma que você ensina para ele ao contrário. Então a integridade está muito ligada a valores, a princípios. Como é que é você no seu dia a dia? As pessoas podem confiar na sua palavra? E é isso. E a 12ª competência é a coragem nas convicções.
Então, essa competência, ela tá muito ligada assim, ó. Eu, Roberta Gery, criei, né, a comunidade Mulheres Indomáveis. Uma pessoa chegou para mim e falou: "Roberta, você não vai chegar no mercado de trabalho com Mulheres Indomáveis. Esse nome é muito forte." Mas imagina eu, uma mulher, né, com a minha personalidade, colocar mulheres florzinha. Não combina comigo. Então eu tenho coragem nas minhas convicções, o que eu acredito. Eu acredito sim que as mulheres podem conquistar o que elas querem, que as mulheres podem ser a melhor versão de si mesmas, que as mulheres podem conquistar seus sonhos, objetivos e metas. Eu tenho coragem nesse projeto. Inclusive, eu estava sendo chamada para vários, né, eventos, para palestrar e etc., quando eu decidi trocar e ir para um outro caminho, porque eu ouvi essa pessoa. Ou seja, eu não tinha tanta coragem nas minhas convicções. E a gente precisa desenvolver isso. Até que eu falei: não. Isso aqui é o que eu acredito, é isso aqui que eu quero e eu vou fazer até dar certo. E a gente tem que fazer isso, né? Tendo coragem. E, gente, é sobre isso. E aí, falando do meu método, hoje, efetivamente, né, eu vou lançar o meu curso. Então, daqui por diante, eu vou estar falando sobre esse curso, sobre esse método. Se você gostou do que você ouviu até aqui, né, sobre as 12 áreas da vida, sobre as 12 competências das mulheres indomáveis, eu convido vocês a conhecerem o meu curso online, adquirirem esse curso. E eu vou falar para quem não é e para quem é esse curso, viu? Para quem é esse curso? Para mulher que quer ter mais qualidade de vida, para mulher que quer equilibrar seus diversos papéis sociais, não só, né, as 12 áreas, mas os papéis mesmo que a gente exerce. Para mulher que quer descobrir quais as áreas da vida que precisam de mais atenção. E para mulher que quer desenvolver novos hábitos saudáveis e novas habilidades, novos comportamentos, competências, ou seja, ser a sua melhor versão. Aqui eu dei uma palhinha, né? Muito pequenininha sobre cada área, sobre cada competência. Esse curso foi gravado com muito carinho. São 36 aulas que variam entre 20, 40 minutos, uma hora. Então é muito conteúdo. E para quem não é, eu vou falar para quem não é, para você não comprar se você é essa pessoa aqui, ó. Você quer continuar agindo, né, do mesmo jeito que você agiu, por exemplo, em 2023? E aí eu já vou te falar uma coisa: você vai ter os mesmos resultados. Você quer ser a mesma pessoa ou você quer ser a sua melhor versão? Para a mulher que não quer alcançar nenhum resultado, que não tem nenhuma meta, não tem nenhum objetivo, não tem nenhum propósito de vida, não tem nenhum sonho, não é para você, tá? Para quem quer continuar esgotada, né, toda desorganizada, não sabe para onde vai, quer dar conta de tudo, não delega, não sabe dizer não, não é para essa pessoa. E para você que quer continuar ansiosa, achando, né, que o futuro é sempre melhor, sem estar aqui no presente. Então, se você é essa pessoa, não é para você. Mas se você é essa pessoa que quer ser a mudança, né, ser uma melhor versão, esse curso é para você. Então, se você continuar fazendo as mesmas coisas, você vai ter os mesmos resultados. Aqui eu já tenho alguns feedbacks das mulheres indomáveis que já assistiram esse curso, né? Eu vou lançar ele oficialmente hoje, mas eu já tive três pessoas que assistiram. Inclusive, aqui não tá o feedback da minha mãe, eu coloquei minha mãe para assistir, algumas amigas para me dar o feedback. E aqui eu já tenho alguns feedbacks, tá? E o que você vai levar nesse curso? São 36 aulas divididas em três módulos. O primeiro módulo eu vou falar sobre as 12 áreas da vida. O segundo módulo eu vou falar sobre as 12 competências. E o mais incrível ainda são os 12 bônus que eu tenho aqui. E aí, gente, para eu fazer essas 12 áreas da vida, se eu fosse fazer a mentoria individual com a minha mentorada, seria mais ou menos R$ 1.200, tá? E para falar das competências, eu coloquei aqui uma média de 1.200. Mas vou te falar a verdade. Se eu fosse fazer real isso pessoalmente, sai muito mais caro, tá? Mas eu coloquei aqui porque eu tenho como esse propósito e um valor altruísta muito grande. Então eu quero ajudar o maior número de mulheres em todo o Brasil. Quero despertar a mulher indomável que tem em você. Então eu tô fazendo realmente algo que possa ser muito bom para todas vocês, tá? E os 12 bônus que todos juntos, né, uma média aí da minha sessão, R$ 600, seria 7.200. Mas calma, que tem coisa boa vindo aí. Então, vai ter bônus sobre sabotadores. Quais são os 10 sabotadores que a gente pode ter?
Será que você tem algum sabotador que está impedindo você agir como uma pessoa sábia? Você conquistar suas coisas? Por exemplo, eu tinha um sabotador muito alto, que era o hiperrealizador. Hiperrealizador faz tanta coisa ao mesmo tempo que ele acaba não fazendo nada. Porque é tanta coisa, tanta coisa, tanto projeto. Então a gente precisa olhar para esse sabotador, ver ele, combater ele de forma sábia. Então a gente vai falar, eu vou falar sobre os sabotadores. Vou te dar um assessment sobre os sabotadores para você descobrir qual é o teu sabotador. Enfim, arquétipo. Sabe qual é o seu arquétipo? Como é que você pode se posicionar através dos seus arquétipos? Vou falar sobre isso. Perfil comportamental diz que é muito importante você saber qual é o teu perfil, conhecer o perfil das pessoas para saber como você pode agir com as pessoas do seu lado, não só com a sua família, como as pessoas do seu trabalho. Vou dar algumas dicas de programação neurolinguística, como você pode se conectar com as pessoas, fazer rapport, fazer calibragem. Formas, não, gente, é forças de caráter, tá? Vou pedir para consertar aqui. Quais são as forças de caráter? Existem 24 forças de caráter. Nos momentos difíceis, a gente ativa essas forças de caráter, né? Que é uma das matérias na inteligência positiva. Inclusive, nessa pós-neurociência, eu tive essa matéria também de forças de caráter, né? Modelo Canva. Eu vou dar não só a explicação do modelo Canva, mas também como todo um material de 40 e poucas páginas explicando tudo tintim por tintim, como você pode usar, cada etapa, o que você pode fazer. O poder das redes sociais, eu dou várias dicas sobre LinkedIn, como tornar o seu LinkedIn campeão, como usar o Instagram, como você usar o WhatsApp, ChatGPT. Falo também sobre valores. Quais são os seus valores? O que que faz você fazer as coisas ou deixar de fazer? Quais são os seus motivadores e desmotivadores? Plano para realizar seus sonhos. Gente, eu amo isso. Inclusive, eu tenho aqui no meu celular. Acho que não dá para ver, mas enfim, tá aqui. Eu tenho meu mural de sonhos. Então, eu falo sobre isso, como construir, enfim. Talentos, né? Quais são seus talentos? O que que você veio para fazer aqui? Como é que você descobre isso? E várias indicações de filmes e séries. Então, tudo isso daqui é. Ah, além disso, todas as aulas possuem desafio ao final, né? E aí eu coloquei aqui que esses desafios eu colocaria por 197. Um e-book Segredos do Network que eu falei aqui para vocês, eu também vou disponibilizar. Ele está sendo vendido por 57,97, mas eu vou disponibilizar. A palestra sobre propósito, né? Que eu coloquei para vocês assistirem. Eu dei essa palestra lá no Sebrae. Vídeos do YouTube, então coloquei tudo ali para você assistir também. E o curso possui mais de 500 slides. Então, isso foi um material preparado com todo carinho, com curso, etc. Onde você vai ter não só eu falando para você, mas você vai ter um material escrito. E fora que vai ter várias ferramentas: assessment, perfil comportamental, teste de personalidade, arquétipos, lista de valores, explicação do modelo Canvas, enfim, várias coisas. Então, isso aqui seria mais ou menos 644. E aí, tudo isso para vocês, mulheres indomáveis, que eu quero que se torne a melhor versão, daria mais ou menos praticamente 12 mil reais. E aí, como eu atendo, né, mulheres, faço mentoria individualmente, é mais ou menos isso, 12 sessões, e eu tô fazendo tudo que eu entrego numa mentoria individual, né, de forma personalizada, trazendo para você todos os insights, modelo, tudo que eu trabalho nas minhas mentorias individuais para transformar essas mulheres para você num curso online que você vai poder acessar na sua casa, no conforto da sua casa, assistir a aula certinho, direitinho, sem ficar, sabe aquela coisa, ah, meu Deus, aula chata de 2 horas, 3 horas, 4 horas. Eu, por exemplo, fico cansada. Então, são aulas de 20 a 40 minutos, você pode pausar, assistir depois, enfim. Então, vai ser pô, à vista 4,97 e 12 centavos. Então, gente, olha só. Vou te falar, eu quis realmente fazer um presente para vocês, porque
Muita gente falou, Roberta, não coloca esse valor, você tem que colocar no mínimo 1.997 para um curso online. Mas o meu coração falou para mim que eu tenho que colocar um valor menor para que eu possa atingir o maior número de mulheres, para que eu possa aumentar essa comunidade, para que vocês possam conhecer meu trabalho e a gente possa desenvolver juntas, né, essa comunidade. Então, se você quiser parcelar, lá no Qify, né, na ferramenta, tá bem aqui o link de acesso, vocês vão ter. Eu vou deixar também gravado e, na verdade, postado no YouTube para quem assistir depois. Vai poder acessar e fazer essa compra. Então, gente, de todo o meu coração, eu coloquei um valor acessível para que vocês consigam ter acesso, ter esses insights. E eu quero, né, os depoimentos. Eu quero que vocês falem, Roberta, isso me trouxe muito insight. Cara, você abriu meus olhos, você mudou minha forma. E a gente precisa de um mentor. Todos esses caras bilionários que existem no mundo têm um mentor. Tem uma pessoa para dizer, cara, vai por esse caminho, isso aqui é interessante, isso aqui deu certo, deu errado. Eu já errei muito. Eu investi quase, quase não, né? Já foi aí mais de 500 mil, quase 700 mil em cursos nos últimos 3 anos. Então, fiz os melhores cursos, cursos internacionais. Acabei de vir de uma agora sobre liderança internacional, que é de mais novo e moderno. Estudei novamente soft skills. Nesse curso, fala sobre integridade, comunicação interpessoal. Falei, nossa, as mesmas competências das mulheres indomáveis. Então, gente, é esse valor. Para vocês, os 10 primeiros que fizerem, né, a compra, eu vou dar uma mentoria express. O que é uma mentoria express? Eu vou ficar 1 hora com vocês. A gente vai traçar um diagnóstico da tua área da vida, das competências que você quer desenvolver, o que você poderia fazer nas próximas semanas. E aí, a gente vai estar juntos. Vocês vão ter a oportunidade de conversar comigo, fazer uma sessão online. Se você estiver no Rio, a gente pode fazer presencial também, não tem problema, tá bom? Então, os 10 primeiros. E esse aqui são meus contatos, tá? Esse é meu e-mail, meu Instagram, meu LinkedIn, o Spotify. Eu também tenho uma playlist para você, mulher indomável, que quer ficar super animada aí no seu dia a dia. E é claro, né? Aqui o YouTube. E, gente, a mudança começa em você. Se você não der o primeiro passo, se você não fizer digamos, esse investimento em você, nada vai mudar. A pessoa, eu não mudo você. Eu sou um canal. Esse curso existe, ele foi gravado com todo carinho. São 36 aulas. 36 é muito conteúdo. Eu peguei tudo que eu estudei nos últimos 3 anos pra te dar realmente assim, ó, muita coisa, gente. São 36 aulas. Só os bônus, vou te falar uma coisa. O bônus, ele tem tanto autoconhecimento, mas tanto autoconhecimento, que você vai falar: nossa, eu não me conheci até hoje. Tudo isso daqui eu usei em mim para redescoberta da Roberta, para me transformar na minha melhor versão. Minha irmã tá aqui, minha irmã falava: meu Deus, você mudou muito, né, Paula? A Paula fala, meu Deus, você mudou muito. E as pessoas ainda ficam assim, meio que me testando. É claro, gente, eu não sou nenhuma mulher perfeita, eu tô sempre mudando. Mas, não só, né, eu, mas as minhas mentoradas. A gente acabou de gravar agora a minha campanha autoral, vocês vão vê-las nos próximos dias lá no meu Instagram. Quatro mulheres maravilhosas, contadora, advogada, tem psicóloga. Então, assim, eu costumo atender realmente mulheres que querem essa melhor versão de si mesma, que querem investir em si mesma. Porque se você é a sua melhor versão, se você se coloca em primeiro lugar, se você investe tempo e dinheiro para você ser uma melhor versão, você pode conquistar o que você quer. E tudo começa aqui, ó, na nossa mente. A nossa mente não separa o real do imaginário. Que você imagina, você cria para sua vida. Tudo que acontece hoje com a sua vida, você criou, você permitiu, você é responsável. Então, se você pensa coisas boas, se você acredita em coisas boas vão acontecer, vão se tornar realidade na sua vida. E é uma mudança de mentalidade. E, gente, vou te falar uma coisa: quanto mais eu cocriava coisa ruim, mais eu reclamava, mais me vitimizava, mais culpava todo mundo, mais desgraça acontecia. A minha irmã sabe disso, que eu era uma reclamona de carteirinha, né, Paula? Sim, Ela não nossa, aguentava.
Ela me dava umas, ela toda positiva, good vibes, e eu reclamando da vida, do dinheiro que não tinha. E ganhava bem, só que eu gastava tudo, não tinha controle, e eu tive que buscar essa mudança. Então, essa mudança, ela foi necessária para eu me tornar uma melhor versão, uma melhor mãe, uma melhor irmã, uma melhor profissional, uma mulher com mais inteligência emocional, com mais controle financeiro, com mais merecimento, trabalhar o meu merecimento, o meu receber, né? Eu ficava só na energia yang, energia masculina, ação, vou lá, vou fazer, vou acontecer. E a minha energia feminina, de receber, de me cuidar, de ter tranquilidade, inteligência emocional, de usar minha intuição. E é assim, gente. E é assim, é um passo de cada vez, mas você pode dar esse primeiro passo. Então, os bônus estão aqui, são as 36 aulas, as 12 áreas da vida, as 12 competências das mulheres indomáveis e os 12 bônus. Tudo isso por apenas 497 e 12 à vista. Eu fiz isso como um presente para você e eu quero a sua transformação. Eu quero que você faça esse investimento em você. Gente, esse valor a gente gasta numa janta. Dependendo do lugar, gasta numa janta. Gasta numa roupa, numa blusa. O que é você se tornar a sua melhor versão? Trazer todos esses insights. Eu não sei até quando eu vou deixar esse valor, né? Então, eu acredito que pelo menos aí às 48 horas eu consigo deixar esse valor, eu consigo manter esse valor, mas eu não sei se eu vou conseguir manter esse valor, porque eu quis realmente dar um presente para os primeiros, para as primeiras pessoas que apostarem nesse projeto, que quiserem investir em si mesmas. E eu coloquei um valor realmente muito abaixo de um custo, né, que teria para fazer uma mentoria comigo, né, para fazer esse desenvolvimento, para fazer um curso, não sei, eu nunca vi nenhum curso similar, tá? E olha que eu sou a louca do curso. Trabalhando as 12 áreas da vida e trabalhando soft skills e entregando todos esses bônus. Eu nunca vi. Se vocês virem, se vocês podem me marcar, vocês podem me falar, ó, essa pessoa aqui dá algo parecido. Eu nunca vi no mercado. Eu nunca vi um foco tão em você, mulher. Muitas mentoras falam: ah, vamos vender, vamos ser empresária, vamos ser empreendedora, vamos, acorda às 5 horas da manhã, dorme meia-noite. E você? E o seu comportamento? E a sua melhor versão? E as suas áreas da vida? É só o profissional? É só fazer? Será que você tá aqui nessa vida só pra trabalhar, pagar boleto, viver o sonho do outro e vamos ser empreendedora, empresária? E a sua vida? Como é que você vai equilibrar? Quando você vai olhar para isso? Vai esperar ficar velhinha? Eu, minha irmã, a gente já tá, ó, amanhã metendo o pé. Curtir um pouco, lazer, área da vida. Então, assim, pense sobre isso. Não deixe de fazer. De investir, de fazer esse investimento em você. Qualquer dúvida, vocês têm o meu WhatsApp também lá na minha bio do Instagram e todos os links aqui. Quem tiver lá no grupo vai receber esse slide. Vocês também podem entrar no grupo pelo link do meu Instagram, lá na minha, meu Linktree tem. E vocês vão ter acesso tanto à página de venda também como minhas redes. Podem me procurar, procurar a minha equipe. E vai dar tudo certo. E é isso, gente. Eu quis dar essa aula gratuita para que você também tenha insights, né? Entreguei um pouquinho aqui do que tem, só uma prévia do que tem nesse curso, do que tem nesse trabalho que eu fiz com todo amor e carinho para você. São 36 aulas. Na verdade, são mais, né? Porque tem as aulas introdutórias, as finalizações, mas eu coloquei aqui 36, mas eu entrego mais, viu? Quando você assistir, você vai me dar o seu feedback, você vai ver que valeu super a pena, tá? E é isso, gente. Eu não vou me estender aqui, porque eu já falei uma hora, né, Ivan? O porteiro já deve estar interfonando pra gente sair. Eu ainda vou jantar com a minha irmã. E eu espero que a gente se veja aí, tanto no Instagram, no LinkedIn, aqui no YouTube. Deixa o seu comentário, o que que você achou sobre essa aula gratuita, o que que mais te tocou, qual insight que te deu. E não deixe de recomendar para as mulheres que você ama, para as mulheres que fazem parte da sua vida, que merece essa evolução. Você, homem,
Quer comprar? Também pode comprar, pode se desenvolver. Os homens vivem me pedindo curso para eles, mas eu quero atender mulheres, tá? Homens, vocês só têm que aprender quatro letras: obedecer, tá? Obedecer, é isso que eu falo pros homens. O Ivan não tá concordando, não. Ivan, obedecer. O Ivan hoje quase me matou, gente. O negócio não dava. Aqui, agora tá aí, ó. Tá aparecendo isso pra eles, Ivan? Não. Ah, não. Beleza. Entendi. Gente, olha, vocês não têm noção como é que foi hoje isso aqui. Mas deu tudo certo, né? No final, depois de 2 dias maravilhosos que eu tive, no final sempre dá certo. Gratidão, gente. Boa noite. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui os seus comentários, seus joinhas e divulguem isso para todas as mulheres que vocês entendam que podem se tornar uma melhor versão, que podem se desenvolver, deem de presente, enfim, e vistam em vocês mesmas, as pessoas mais especiais dessa vida. Eu acredito que você pode ser a sua melhor versão. Gratidão, gente. Boa noite.